É sempre muito bom voltar a Hungaroring. Este é um local popular entre os turistas, muito próximo da bela cidade de Budapeste. E ele ainda oferece corridas empolgantes. Quem consegue esquecer Michael Schumacher empurrando o ex-companheiro Rubens Barrichello contra o muro em 2010? Ou as grandes corridas de 2014 e 2015? 19 quilômetros a nordeste da capital húngara de Budapeste, as 14 curvas do Hungaroring são cheias de história e prestígio. As ultrapassagens sempre foram difíceis nesse circuito técnico de 4,35 quilômetros, mas nos últimos anos tivemos corridas espetaculares. Esperamos que haja mais uma delas aqui hoje. Ao meu lado, mais uma vez para cobrir a corrida de hoje, está o grande Anthony Davidson. Vamos falar sobre Rodrigues. Ele conseguiu um ótimo pódio na corrida passada. Será que consegue manter o bom ritmo neste fim de semana? É sempre bom chegar a um grande prêmio em um bom momento. Mas você precisa se basear muito mais nos resultados dos treinos livres e da classificação. É ali que você vê realmente se vai encaminhar bem o fim de semana. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Rodrigues se alinha na pole e Max Verstappen se alinha ao lado. Considerando o resto do grid, nós temos Gasly, Vettel, Lucas Weber e Butler, Bottas, Russell, Hamilton. Sofreu uma punição no grid. E Kimi Raikkonen, Norris, Pérez, Carlos Sainz e Ricardo, Magnussen, Leclerc, Daniel Kvyat e Lance Stroll, Hülkenberg e Romain Grosjean fica no final do grid. E agora é a hora de ir para a pista. A distância até a curva 1 não é grande, então os carros vão estar grudados. Cuide-se. Thank you.
se piorar, teremos que sair da corrida. Thank you.
boxes. Walter está nos boxes. Queremos acabar a corrida com eles.
Thank you.
equipe da Mercedes teve um desempenho fantástico hoje. Eles devem estar orgulhosos. Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado? Bom, o gerenciamento dos pneus deve ter sido muito importante nesse resultado. Como sempre, não se trata só da velocidade pura. Trata-se de manter essa corrida de forma consistente no maior trecho de corrida possível. Então, a capacidade de manter bons tempos e ainda usar bem o volante, poupar os pneus, foi aí que a corrida foi ganha. A Mercedes está no topo novamente depois de um fim de semana excelente. É muito bom vê-los no topo do pódio mais uma vez. Então, vamos rever a classificação dos pilotos. Rodrigues aumenta sua liderança no campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Fico com o Pierre Gasly. A equipe usou uma boa estratégia para deixá-lo em vantagem. Mas é o piloto que precisa aproveitar a oportunidade. E ele fez isso com muita habilidade. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Racing Point continua a se distanciar na liderança. Enquanto isso, a Ferrari melhorou sua posição. Foi um bom fim de semana para ela na disputa pelo campeonato. Bom, com certeza esse foi um fim de semana incrível para a Fórmula 1. Fiquem ligados comigo e com o Anthony para mais emoções da Fórmula 1. Um ótimo dia. Qual é a sua opinião? Você foi melhor do que no fim de semana passado? O que mudou? Você está rompendo todas as barreiras. Qual é o seu segredo? Você se sentiu confortável no clima úmido de hoje? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Quero parabenizar você pela merecida classificação. As últimas voltas foram de nervos à flor da pele, mas você trouxe o caneco mesmo assim. Os termos foram estabelecidos e só falta assinar a papelada. O acordo entrará em vigência no próximo fim de semana de corridas. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!